Bom dia. Estão me ouvindo? Sim? Beleza. Bom dia, bom dia. Good morning. Esperar só um pouquinho, tá? O pessoal chegar na sala para a gente começar a nossa aula. Bom? Bom, Emanuel? Passando bem, Tereza. Saudades de suas aulas. Pois é, tudo bem com você? Tá indo, né? Estamos indo, né? Tentando, né? Isso aí. Vamos tocando a vida. Você já sabe mais ou menos quando é que volta? Sim. Não, não, Emanuel, ainda não. Não sei de nada ainda. Merda. Tá Bom. bom. Tá bom, Vamos deixa lá, eu ver agora. pessoal. Listen to the roll call. Ana Clara está, né, Ana? Presente. Arthur já chegou aí, gente? Por favor, vocês poderiam me ajudar? Arthur Mendes, do nono A, chegou? Olha aí para mim, Ana. Lele, vocês que são do nono A, olha aí para mim se o Arthur Mendes já chegou. Não? Bárbara está. Bia já chegou? Bia. Beatriz, não. Acho que eu vou deixar para fazer essa chamada daqui a pouco, não é melhor? Melhor, né? Então tá. Gente, hoje nós vamos corrigir. Vocês fizeram a atividade que a Tia Andressa colocou no Alunos Book da The Bridge? Vocês fizeram a The Bridge que a Tia Andressa pediu? Eu disponibilizei o áudio, eu mandei o áudio para vocês e pedi que vocês fizessem um exercíciozinho. Bem pequenininho, da página 14 e 15. Então, vamos fazer assim. Peguem a The Bridge. Bia chegou. Pedro, férias de julho? Não sei ainda, tá bom? A escola ainda não se manifestou em relação a esse calendário. Tá legal? Bom dia, Melissa, querida. Bom dia. Vamos lá. Peguem, ó, The Bridge. Coloquem sobre a mesinha de vocês, a The Bridge. Coloquem a Magazine 2. The Bridge Magazine 2. Pegaram? Lá na The Bridge, abram a página 14 e 15. Eu disponibilizei no Alunos Book um áudio para vocês ouvirem e fazerem uma atividade lá na página 15. Tá bom? Mas pelo visto, pela carinha de vocês, sinto no meu coração que não foi feita, né? Tudo bem. É porque você colocou para hoje. Aí eu ia fazer hoje. Ah, entendi. Entendi. Eu hoje já vai uma outra atividade. Não sei se hoje. Bom. Sofreu uma alteração os horários de lançamento no Alunos Book. Rafa, página da The Bridge, 14 e 15. A gente não pode atrasar. Então, nós vamos fazer assim. Para quem está chegando agora, bom dia. The Bridge, páginas 14 e 15, tá bom? The Bridge. 14 e 15. Eu vou só dizer para vocês, eu vou disponibilizar o gabarito, que a gente não pode atrasar, tá bom? Ó, lá na página 15, o que que está escrito na primeira caixinha da página 15?
É speaker? Acho que é speaker, não é? Lá em cima da página 15, tem cinco caixinhas, estão vendo na The Bridge? Sim ou não, gente? Me responde aí para eu poder ter uma noção se vocês estão entendendo. Speaker. Speaker one. A resposta é. Vocês entenderam o que a Tia Andes colocou aí na resposta, no bate-papo? Vocês estão me ouvindo, gente? Sim ou não? Yes, teacher. Por favor, né, gente? Me responde aí. Speaker two. A resposta H. Vocês estão acompanhando as respostas? Vamos lá. Speaker 3. A resposta, já estou passando para vocês, vai ser correspondente à letra D. Speaker 4. Speaker 4 será B. E speaker 5 C. Pronto. Ok? Speaker. Ok. Right? Vocês entenderam, galera? Dentro da caixinha, vocês vão colocar essas letras que a Tia Andressa está disponibilizando aí no bate-papo, tá bom? Prontinho? Vamos lá. Before starting our class, we have already finished the bridge activity, right? Rafinha, agora eu tô vendo você, hein? Não tinha te visto ainda. Podemos voltar para a chamada, galera? Hein? Tô congelando de frio aqui. É o quê, Rafa? Tô congelando de frio aqui. É, né? Tá bom. Nem me fale em frio. Odeio esse frio que tá chegando aí. Vamos lá. Ana Clara tá aí. O Arthur Mendes chegou, gente? Arthur Mendes? Não. Bárbara está. Bia está. O Caio chegou? Me ajuda aí, por gentileza. Caio chegou? Chegou? Então deixa eu botar aqui. O Arthur não chegou. Chegou, só um minutinho. Daniel chegou, gente? Cheguei. Dani tá aí? Oi. Beleza, Dani. Enzo está. Gabriel? Gabriel está? Gabriel? Não? Espera aí um pouquinho, Danilo. Já começa a do nono B, tá? Gabriel está, gente? Não? Ok, Lara. A Lara está? Ok, Dani. Lara está? Não? Lara não está. Larissa está? Larissa? Não. Tá, não. Não?
Beleza, Letícia está. Luísa, sim, está? Beleza. Tá. Tudo está. É, Melissa está, Pedro está, Vitor Augusto está. Vitor? Olha aí para ti, ah, não. Vitor. Não. E é, Isadora. Essa Isadora, acho que é. Quem é Isadora? Não sei, gente, não sei. Tá aqui na lista aqui. Ah, Kai, beleza, Kai presente. Vamos lá para o nono B. Rapidão aí, nono B, eu tenho que fazer essa chamada agora, a pedido da escola, tá bom? Vamos pro nono B. Naná chegou? Naná? Sim, Bárbara, ok, já registrei sua presença. É, Naná tá aí? Não? Não. Kaique está no nono B? Kaique? Não, não, não. Não. Me ajuda aí, nono B. Ana Luísa está? Não. Acho que ela não está, não. Não? Como? Ainda não. À medida que for chegando, é só me falar. Ela não está, não. Ela nunca chamou. Ana Beatriz está? Ana Beatriz? Não? O povo que dorme, meu Deus. É, Dalton? Dalton? Eu. Opa, Dalton, bom dia. Dia. Danilo está. A Bia está aí, já risquei aqui. É, Danilo está. Davi Colodete está? Davi? Não. Davi Mafra? Não. É, Elisa está? Cadê a dona Elisa, hein, gente? Elisa. Felipe está? Felipe? Não. João Pedro Paneto está? Não. Nosso Deus do céu. Oi, gente. Quem está falando aí comigo? Eu. Quem? Quem é, gente, que eu não ouvi? É Felipe. Quem foi que falou agora aí? Quem? Felipe, até onde eu sei. Ah, Felipe? Chegou, Felipe? Sim, desculpa aqui, eu acabei não acordando, aí agora eu acordei. Beleza, Felipe, já risquei seu nome aqui das faltas. Vamos lá. João Pedro Souza. Oi. Não? João Pedro Souza, Julinha tá aí, Luísa Guerra chegou? Campana tá. Luísa Guerra chegou? Tô aqui. Ah, o Campana tá aí. Tá. Luísa Guerra tá aí. É, Luísa Grilo tá aí. Duda tá aí. A Duda, do nono B, está? Não? Vamos lá. É... Malu, chegou? Malu? Malu está aí. Mariana, gente? Não, né? Não aparece. Mariana, não. Rafa está. Rafinha está. Ricardo? Oi. Ricardo? Ô, Ricardo. Não. Vitória, está, Vi? Vitória está. E o Vitinho está? Vitor? Vitor? Não? Beleza. Vamos começar a nossa aula. Felipe presente. Davi Colodete presente? Foi isso que eu li ali? Foi? Oi, Davi. Chegou aí? Ok. In our class today, okay, David. In our class today, we are going to debate about the causes that people change. Did you understand me? Causes that people change. We're going to debate about this subject today, right? And
open your magazine too, please. Open your magazine too and read. And read. Not read, I'm sorry. Listen to me. People can choose to change. Did you understand this sentence? People can choose to change. Did you understand me? Yes or no? Yes? As pessoas podem escolher mudar em português, ok? People can choose to change, right? What do you think about this sentence, guys? What do you think about this sentence? Did you understand? Let's debate about this sentence now. Did you understand? Do you agree or do you disagree? Let's debate a little bit about, if you want to discuss in Portuguese, you can. Sometimes I think it's better. All I want is your participation now. All I want is your participation now, right? People can choose to change. What do you think about this sentence? Let's debate in Portuguese. Why not? Eu acho que quando a gente decide que tipo, não vai mais ser de algum jeito, então a gente está escolhendo mudar. E eu acho que é isso. Então você concorda que as pessoas podem escolher mudar. Certo? Você concorda? Vocês concordam, gente? Do you agree? Eu não concordo, né? Só que eu acho que concordo. Você tem que ter muita força de vontade para mudar. Uhum. É verdade. Eu concordo também, teacher, mas muitas vezes você é obrigado a mudar. É verdade também. É verdade também. Ok. É um assunto, vocês acham que pode ser um assunto meio que complexo para a gente debater, difícil debater, é um pouco complexo debater. Ah, Lele, você que gosta de debate, Lele. Fala, gente, fala. Vamos acordar, vamos participar. Ah. Fala, fala. Eu não acho que é um assunto difícil de debater, mas... acho que é certo. Mas vamos debater. É complicado. Eu acho que é certo, cada um tem a sua opinião, mas eu acho que não é uma coisa complicada de debater. Né, sim. Eu também acho. Mas a gente gente. É o nosso. Fala, Letícia. Nada, não. Nada, não. Bárbara, quer falar? Eu acho, Júlia. Eu acho que a Letícia quer ir. Bia. Eu o quê? A Letícia só quer ir contra, entendeu? Pra... gente, não é isso. Ah, sim, sempre, né? Sempre. Vamos lá. Julinha não vai falar? Rafinha também não? Tô vendo vocês aqui. Julinha, o que que houve? Tá com sono, amor? É, eu tenho que... Eu posso falar, tipo, tem momentos da vida. As pessoas podem escolher mudar a vida. Escolhe, can people choose to change? Yes, I think you can, but it's hard to change what you need to change. So it can, but it's some difficult. Sometimes it's difficult, right? Yes. Sometimes difficult, right? Quem quer mudar, muda. Quem não quer, não muda. Eu tenho uma visão que é assim. Você acha que é assim, Lele? Fala, Júlia. Eu acho que a mudança é sempre uma questão de escolha. Porém, às vezes, essa é a única opção. A pessoa escolheu, mas era a única opção. Entendeu? Sempre é uma questão de escolha. Mas, às vezes, é a única e possível opção. Tá bom. So, now, open your magazine too on pages
26, 27, here. Look at my manual. Here, guys. Here. Right? Please. Não esquece. Here. 26, 27. Okay. There are expressions in the texts and categories in the boxes. Can you see? You're going to write, pay attention now. You are going to write each highlighted expression under the correct category. Can you understand highlighted expression in blue or green? I don't know exactly what color is it. Can you see these highlighted expressions? Okay, in the text. There are two categories beside this text, this sentence, right? You're going to take your pencil now, take your pencil, and let's write in the correct category this highlighted expressions. For example, what is written in the first category? Supporting your opinion. And the next box is talking about ability. Okay. The first sentence. Can you see? Who would like to read for me? The first sentence. Personally, could you read, please? Okay. Go ahead. Go ahead, Julius. Go ahead. Personally, I think people can change due to the fact that some immigrants are able to adapt to a new life and learn a new language. Okay, in this first expression, what is gonna be the supporting your opinion and what expression is gonna be talking about ability? You're going to write in the box. Okay, can you see? Supporting your opinion or talking about ability, this first expression? Teacher, talking about ability is like, what is this? I don't understand what does it mean, truly. Like, ability. Mas, um ability é quando você fala, ser capaz de fazer alguma coisa, não conseguem administrar tal coisa, são habilidades. É na primeira expressão, let's speak in Portuguese. Vocês acham que vocês vão escrever essa primeira expressão na caixinha do supporting your opinion ou vocês vão escrever na caixinha do talking about ability? Supporting your opinion. Yeah, supporting your opinion. So, this first expression... Não, mas olha só. Vocês vão escrever até immigrants, tá bom? Então, vocês vão escrever Personally, I think people can change due to the fact that some immigrants... Vocês podem botar reticências, tá? Vocês podem botar teacher, assim, ó. Não é só para escrever as frases grifadas, não? Vai dar também, a caixinha é muito pequena, né? Escrevam só as expressões, tá bom? Então, vamos escrever assim, personally. Bota assim, personally, I think. Aí bota em reticências. Vocês querem que eu coloque no bate-papo? Mais fácil, né? O que vocês acham? Eu escrevi só o que está dizendo. Acham? Personally, I, e due to the fact. I think I bought reticências. Personally, I think. Right? Na primeira frase, in the first expression, there is another highlighted expression. There is another highlighted expression. It is, are able to adapt
Are able to significa são capazes de. Are able to. Isso é apoiar uma opinião ou é falar de habilidades? Falar de habilidades. Isso aí. Então, vocês vão escrever are able to. Are able to. Ok? Are able to. Eu vou lá no bate-papo, acho que tem gente perdida. Right? Oh. Supporting. Supporting your. Supporting your opinion. Supporting your opinion. Vocês vão escrever personally. Personally. Oh, supporting your opinion. Personally, I think ainda na caixinha do supporting your opinion. Due to the fact. That, right? Due to the fact that, Carlinha, eu tô em aula. Ai, desculpa, amor. Beijo. Já começou? Já. Ah, você tá no nono ano, né? Uhum. Beijo. Desculpa. Então, eu vou mandar um recadinho no zap, depois você olha, tá? Tá bom. Beijo, tchau. Tchau. Ok. Next sentence, guys. Next expression. Vocês entenderam, gente, o que a Tia Andressa escreveu aí no bate-papo? Quem é que tá perdido? A Tia Andressa repete. Quem é que tá perdido? Pode falar, Tia Andressa repete. Tem alguém perdido? Lá na caixinha do supporting your opinion, vocês vão escrever personally, I think, coloquem reticências. E depois eles vão escrever também due to the fact that. Aí coloca em reticências. Beleza? Next expression, guys. In my opinion, people can change who they really are. One example is that. What is supporting your opinion and what is talking about ability? Huh? Huh? Eu acho que é o supporting your opinion. Exatamente. Então, vamos escrever de novo na caixinha do supporting your opinion, right? In my opinion, vamos escrever lá. In my opinion. Coloquem reticências. E depois escrevam também a outra expressão que está destacada em azulzinho. Qual que é? One example is that. Ok? One example is that. That's true. Ok, guys? Posso seguir? Vamos lá. Yeah. To my mind. Como é que vocês entendem essa expressão to my mind? Tipo, no meu pensamento? É. Na minha mente? Isso aí.
na minha cabeça, né? To my mind, para minha mente, não pode traduzir assim, fica até feio, né? To my mind, eu tenho to my mind e eu tenho since. Supporting your opinion, talk about ability. Supporting your opinion or talking about ability? What do you think? What do these expressions mean for you? Supporting your opinion or talking about ability? What do you think about it? Right? Yeah? André, tô em aula. Não. Tá em aula? Uhum. Ah, queria ver se as crianças tinham acordado. Tá, beijo. Tá, beijo. Ai, meu Deus, as pessoas me ligam no meio da aula, gente. It is supporting your opinion again, guys. Supporting your opinion. These expressions, talk to my mind, bota em reticências, e since, coloca em reticências, ok? Now, the fourth sentence, guys. There are happy and sad stories. In many cases, people manage to adapt. And now, em muitos casos, as pessoas conseguiram se adaptar muito rapidamente e viverem uma vida saudável em um país estrangeiro. Isso aí é talking about ability or supporting your opinion? Talking about ability? Yeah, talking about ability, right? A próxima expressão aí, ó. In many cases, people, okay, manage to... And, then, tem uma outra expressãozinha na quarta parte, que é, there are some who don't manage to adapt, though. And so, talking about ability or supporting your opinion? Is it difficult for you? I don't understand. Talking about ability. Oh, gente, questão de habilidade é diferente de apoiar uma opinião. O que vocês acham? Em muitos casos, as pessoas conseguem se adaptar rapidamente a uma nova vida, certo? A uma vida saudável e conseguem se viver dessa forma. E também há alguns casos que as pessoas não conseguem. Isso é uma questão de quê? De apoiar uma opinião ou de falar sobre algumas habilidades? Talking about ability. Okay? Yeah. So you're going to write in the correct box. There are some. Okay? Okay? Okay, guys. And in the last expression, most people are capable. This is supporting your opinion or talking about ability. What do you think about it, guys? It is talking about ability. Yeah, talking about ability again. Quantas expressões ficou na caixinha de vocês aí de supporting your opinion? Quantas expressões? Olhem para a tia. Cinco? Cinco, gente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco, certo? E quantas expressões para falar de habilidades vocês escreveram na outra caixinha, na caixinha ao lado? Né? Uma, duas... São quatro, gente? Isso. Quatro, certinho.
Okay? Right, guys? Yes or no? Okay? Now, babies, now, there is an important activity in the worksheet day 40. Please, worksheet day 40. Open your worksheet day 40, please. Worksheet day 40. Okay, guys. Worksheet day 40. Okay, guys, worksheet day 40. Did you open your worksheet at 40? Yeah? Right. Guys, in activity A, can you see activity A here? Activity A. In activity A, there is a sentence in the box. Who would like to read this sentence in the box for me? Please, read this sentence in the box for me. People? Guys, worksheet day 40. Tiandre está pedindo que vocês leiam para mim a frase que está dentro da caixinha fininha aí, por favor. People only change the motivations come from inside. And do you agree? Who is in favor? Who is against the sentence? Are you in favor or you are against? Are you in favor about the sentence? As pessoas apenas mudam se a motivação vier de dentro. I'm in favor, the sentence. Who is in favor? Who is in favor? Show me this. Okay? Who is in favor? Show me this. Right? Uma vez me disseram que ninguém motiva ninguém. A pessoa... Naná! Chegou agora, né, dona? Pois é. Uma vez me disseram que as pessoas... Que ninguém motiva ninguém. A pessoa que tem que se sentir motivado. Vocês acham que ninguém motiva ninguém? Ou que é a pessoa que tem que se sentir a si mesmo motivada? Mentira! Teacher, eu acho que... Eu não entendi. Peguei agora. Fala, pode falar. Espera que eu vou repetir para quem... Fala. Eu acho que a motivação de fora é importante. Mas mais importante do que a motivação de alguém é a de si próprio. Eu acho também... Vocês já conseguiram se motivar para fazer alguma coisa por causa de outras pessoas? Acho que sim. Também, gente. Vocês já conseguiram se motivar? Pode falar? Fala, pode falar. Pode, claro. Tipo, eu acho que, às vezes, a gente vê na outra pessoa, tipo, o que ela quer da gente, e a gente trabalha em nós mesmos para proporcionar isso para outra pessoa. Mas só que, tipo, isso vem da gente em primeiro lugar. Se a gente não quiser... É exatamente isso. Não vai acontecer. Agora eu quero alguém que seja do contra. Será que tem alguém do contra aí nessas salas? Letícia, pode chamar. Hein? Será que tem alguém do contra aí, gente, nessas salas? Tem um monte aí que é do contra, que eu conheço. Eu quero alguém que seja do... O que é, Felipe? Eu sou nulo, eu não falo. Ah, você é contra, Felipe, mas não vai, teacher, falar? Não. Teacher, eu posso... Eu me perdi.
eu posso entrar no debate aí. Eu me perdi, então, ah, não sei o que aconteceu. Porque, olha, vocês estão falando. As pessoas têm essa de motivação vem de dentro, elas só podem mudar se elas mesmas quiserem. Mas quando alguém quer alguma coisa e não sente, e não se sente, vamos dizer assim, decidido, não tem a motivação suficiente para fazer, geralmente chama alguém para apoiar. Chama alguém, vem cá, me ajuda, vem cá, me apoia, vem cá, me dá um suporte, entendeu? Quando a pessoa quer alguma coisa e não tem a motivação já definida, já como que é, inserida na pessoa, ela chama alguém para ajudar. Mas eu faço forma, isso. Concordo. Mas só que a frase tá isso dizendo. De certa forma. Pode dizer, Bárbara. A frase pode diz, falar. As pessoas tipo, somente mudam quando a motivação vem de dentro. Tipo, a motivação dos outros é importante. Só que se as outras pessoas te motivando e você não quiser, não vai acontecer. Entendeu? As pessoas me motivam quando elas falam merda. Então, aí ela diz, vai lá e... Vai. Oh, gosh. Acho que a maioria aí é a favor de que ninguém muda ninguém se a motivação não vier de dentro. Eu acho que a maioria, no final da história, a maioria aí, lógico que tem algumas exceções na sala, respeitando as exceções, mas pelo que eu estou escutando de vocês, pelo que eu estou sentindo, a maioria aí é a favor dessa frase aí. As pessoas somente mudam, esse only aí veio para pesar a frase, né? As pessoas somente mudam se a motivação vier de dentro. É que nem aquela outra frase que a gente leu. As pessoas só mudam se quiserem. É isso que a gente leu? As pessoas só mudam se quiserem. Ah, onde? Na Magazine? Na Magazine? Qual frase que a gente leu? Você está se referindo, Júlio? Localiza aí para mim, por favor. Se não me engano, é nessa página aqui, ó, teacher. Você está se referindo a essas expressões? Ah, sim, na Magazine, sim, sim. Now, para a gente fechar esse assunto, vocês estão vendo a atividade 2? Can you see activity number 2? Yeah? I'm going to read the questions and you are going to try to answer them. Debating on the subject. Some questions to motivate your group. A primeira pergunta é, the first question is, what parts of yourselves, of themselves, do people try to change? What parts of themselves do people try to change? Que partes delas mesmas as pessoas tentam mudar? Que parte delas mesmas? Caráter. O caráter? A aparência. Personalidade. Um monte de coisa. A vida. É tudo. Tanto mudar minha preguiça. Eu sou uma pessoa preguiçosa. It's important. It's important. Preguiça também. How do they do this? Ok. How do they do? Aparência também, Melis. Aparência é o que mais as pessoas tentam mudar. Vocês concordam com isso? Sim. Que as pessoas tentam mudar a aparência? Com certeza, o tempo inteiro. Isso aí. A franjinha da Rafa cresceu, hein, Rafa? Falando de aparência. Hein, Rafinha? Tá excelente. Ok. Apesar disso, eu tô satisfeita comigo mesmo, acabada assim. Eu acho que eu tô feliz. Não, que acabado, vocês são novos, da pele esticadinha, assim, ó. Show de bola. Pois é. And how do they do this? How do they try to change themselves? How? Living differently, maybe. In the mirrors. Fala. Cutting hair, doing plastic surgery. Start the world. Lots of things. And the personality of the most.
Ok. Does it work? Funciona? Does it work? What do you think about it? Does it work? Yeah? I think when people want to change, they change. If they want, they change. Okay, Nana? In many aspects. In many aspects. Okay. Is the effect the same for external and internal changes? No, I don't think so. Are these changes permanent? Sometimes, não. Yes, sometimes. Okay. Apenas às vezes. Acho que quando você muda, eu acho que quando você muda o seu interior, é mais difícil de você mudar depois. Mas de aparência, por exemplo, a perda de peso, ela pode voltar depois. Porque, na verdade, a pessoa só perdeu por um momento, entendeu? Talvez isso seja uma condição que a pessoa tá... Porque, tipo, ela tem ansiedade, ela desconta na comida, entendeu? Pode voltar depois, porque não, não depende só de um fator externo. It involves many things, right? Okay. What outside circumstances change people? Que circunstâncias de fora fazem as pessoas mudar, mudam as pessoas? Many circumstances, right? Eu acho que o padrão de beleza que a sociedade impõe é um. I agree with you. I agree. Alguém mais quis falar alguma coisa aí? Do people, alguém mais quer falar? Não? Do people always get to choose this circumstance? Pessoas sempre querem escolher estas circunstâncias? Sometimes yes, I think. A última pergunta para a gente encerrar a nossa aula. Are we sometimes forced to change? I think sometimes, not every time, but I think sometimes we are forced to change things in you. I don't know this. Ok. Às vezes nós somos forçados a mudar. I think it's an special case that you are forced to change. Yeah. Like when you are bad in some subject and you need to change. It's for, like, it's to you. It's not something... É difícil explicar em inglês, teacher. Peraí. É porque eu acho que se a pessoa, pô, ela tá indo mal na escola, ela vai mudar porque ela tá vendo que as coisas que ela tá fazendo no momento não estão favorecendo, não estão cooperando para ela ir bem na escola. Então eu acho que ela meio que vai ser forçada a mudar. Se ela quiser passar de ano. Se ela quiser que esse quadro fique também, esse quadro ruim se modifique. Muitas vezes nós somos forçados a mudar. Ok, filhos. Thank you for watching my class. Deixa eu só confirmar aqui. Arthur, Gabriel, Lara, Larissa, Vitor e Isadora. Né? Isadora a gente não sabe. E se não estão presentes. Isadora. Isadora. Tem uma Isadora na lista aqui. Qual é o sobrenome? Ai, nem sei. O Vitor entrou 8:30. Do nono B, né? E o do nono A, apareceu? O Vitor de Castro. 8:20. 8:20, saiu. Ok. E o Vitor é hora, Vitor. Não. O nono A apareceu? Não. Kaique apareceu, Naná apareceu. Kaique não, né? Não. Ana Luísa, Davi Mafra, Elisa, não, Ricardo, Mariana, Maria Eduarda, não. Tá bom. Ok. Thank you for watching my class. Have a good week. See you. Don't forget, stay home. Kiss, kiss. Wash your hands. Stay for you.
Bye-bye, teacher. Bye, teacher. Kisses. Bye, teacher. Bye.